aproveitando, desejando um feliz ano novo para vocês, muita saúde, muita paz. Tô usando um pouquinho da claridade aqui do quarto, ó. Um grande beijo para vocês. Oi, gente, desculpa que tá muito escuro. Eu tô aqui na sacada do meu hotel e aqui não tem iluminação. Ó, aqui é o quarto, tá vendo? E aqui é a sacada do meu hotel. E eu quero filmar pra vocês os fogos, mas eu acho que vai ficar um pouco escuro, porque é bem escuro, tá vendo? Ó. Tá umas cores diferentes, olha lá. Ó lá, já começou, ó, o arco já acendeu. Tá vendo como tá escuro aqui, ó? Ali embaixo é a rua. Olha lá, tá ficando todo colorido lá. E falta 10 minutos. Ó, já começou. Eu vou virar a câmera, tá joia? Aproveitando, desejando um feliz ano novo pra vocês. Muita saúde, muita paz, muita alegria, muita harmonia em 2024. Nossa, tá muito escuro. Tô usando um pouquinho da claridade aqui do quarto, ó. Que Deus abençoe a todos, tá joia? Um grande beijo pra vocês. Eu vou virar a câmera e vou tentar filmar um pouco dos fogos. Não sei se vai pegar, porque aqui é muito escuro. E eu tô um pouco distante do arco, né? Tá joia? Beijão, fiquem com Deus. Aquela iluminação, eu não tô usando o gimbal, ó, estão vendo ali? Vou tentar centralizar aqui na imagem, ó, lá vai começar os fogos, já, não sei se vai pegar legal, não vou puxar zoom, senão embaça. Olha que lindo! Feliz ano novo! Feliz ano novo! Olha! Não tem definição nenhuma! Gente, esses fogos que vocês estão vendo é lá na Champs-Élysées. Olha que lindo!
Olha. Feliz 2024, muita saúde, muita paz. Lá na frente, esses fogos que vocês estão vendo, é na Champs-Élysées, no Arco do Triunfo. Nossa, a rua tá lotada, né? Olha lá, que lindo! Ó! Olha! Que lindo, hein? Olha só que lindos fogos! Não tem definição. Não tem. Olha lá que lindo! Bem diferente do ano passado, hein? É. O pessoal que tá no trecho aqui tá vendo o quê, né? Porque eles estão na parte baixa. Feliz ano novo, pessoal! Feliz 2024! Muita saúde, muita paz, muito amor! Feliz ano novo! Bonanê, bonanê, bonanê! Tem gente aqui em cima! Olha lá, Champs-Élysées, gente, que lindo! Pena que no celular não pega direito. Olha lá que lindo, os fogos. Muito bonito. Beijão pra vocês. Feliz 2024. Muita saúde, paz, harmonia, felicidade, amor, sucesso pra todos nós. Um beijo, gente. Saúde. Feliz ano novo. Carbonara com trufa, gato.
vocês gostam de ver o valor, né? A conta aqui no restaurante deu 70 euros. Ó, uma água, dois carbonara e uma Coca-Cola.